Fala pessoalzinho, tô aqui de novo com esse chapéu, faz tempo que a gente não usa, mas hoje o dia tá de sol, tá voltando a esquentar e já você sabe que a pescaria volta a ficar muito louca. Pra quem conhece, já sabe que lugar que eu tô, Recanto do Pacu, em Sorras, Campinas. Cara, vamos fazer uma pescaria hoje diversa, tá? De fundo, superfície, tentar pegar as cacharas, os couros, as grandes pirararas, o que tiver no lago a gente vai tentar trazer pra vocês, pra mostrar como tá esse início de temporada aqui no Recanto, que vocês sabem que mesmo com um pouquinho mais de frio, pega, né? Apesar de fechar nos 3 meses de frio. Mas esse ano abriu antes e veio ter uma decorrência aqui que a pressão de pesca foi acostumando os peixes, eles estão comendo muito. Então é jogar a linha na água e ver se a gente tira bastante peixe nesse dia iluminado de domingo que começou aqui no Recanto. Bora? Bora que bora. Aí pessoal, começou a brincadeira, joguei uma salsichinha de fundo nesse conjunto nosso da Invocada com a carretilinha da Chupi, que vai fazer muito sucesso agora. E ó, é um tambinha já pra começar a nossa manhã por aqui, cara. É muito engraçado, muito gostoso pescar de fundo aqui. Porque você não vence, cara. É jogar e bater. Então você escolhe. Ou você quer pescar de superfície ou você vai pescar de fundo. As duas ao mesmo tempo, você vai ter um trabalhinho. Então eu vou começar aqui, ó, com peixinho. E no fundo aqui, cara, com salsicha bate muito peixe bom. Uma dica pra vocês também. Minha tomadinha de linha suave. E assim que a gente começa o nosso dia, tá? Apenas os pequenos comendo ainda, mas tem muito peixe grande nesse lugar. A facilidade de você pegar um peixe grande aqui é enorme. Então, cara, é torcer pra isso aqui dar certo, pra essa pescaria ser um estouro, porque hoje a gente vai tentar pescar até no estilingue goiano, certo? Ó, o peixe encostou aqui, tirar ele e mostrar pra vocês. É, rapaziada, começou, ó. Também de fundo, e aqui tem um sistema muito legal. Peixe engoliu um anzol, só chamar os meninos que eles tiram pra você. Então você não vai perder anzol, o peixe não vai ficar com anzol na boca, e a pescaria, ó, vai ser assim. Bora soltar, que isso aqui deu pleno nessa pescaria. Aí, rapaziada, o pai tá com o peixe ali no fundo, na nossa massa branca, e eu engatei na superfície. O bom e velho sisteminha da ração boiana aqui no Recanto do Pacu. Vou mostrar pra vocês rapidinho depois. É um anzol pequeno, ração grande, pra que ela consiga boiar e a gente faça uma pescaria top na superfície, ó. Do jeito que eu fiz, ele travou na superfície e é peixe bom, cara, ó, bonito. É louco, já começando com uma barca na superfície. Como eu disse, o peixe come diferente no Recanto. Hoje eu trouxe a câmera de zoom, depois a gente vai filmar umas imagens, sim, pra vocês. Mas por enquanto a gente vai se divertir na parte da manhã. A hora que o sol virar aí e clarear o lago pra gente filmar, a gente faz isso aqui. Mas cara, que sensacional. Pescar de peixe aqui, os tambas vêm rapando na boquinha, as cacharonas subindo e a ração boiando dando resultado. Bora tirar esse peixe da água, mostrar o primeiro grande da pescaria na superfície, tá? Que promete muito. Rapaziada, primeiro peixe grande da pescaria, hein? Olha aí, ó. Aí, ó, Recanto Pacu. Fazendo jus ao nome, velho. Cê é louco, mano. Olha o galo desse peixe. Coisa linda. Aí, ó. Caraca, velho, pretão, ó. É o primeiro, hein? Põe ele aqui, ó. Olha isso aqui. Apenas o primeiro, hein, ó. Esse peixe aqui tá bonito demais, cara. Bora mandar pra água esse bichão. Ó. Mostrar o sistema pra vocês aqui. Vamos lá, rapaziada, passar o sistema pra vocês, tá? Tô com uma carretilha aqui, Hatch SBG. Combina com a vara intenso, um conjunto sensacional que eu já venho falando há muitos vídeos, tá? Deixa eu pôr aqui a ração do lado, depois eu mostro pra vocês.
Tô com uma boia Vagalume, tá? Que a gente acha lá na primeira divisão Fishing. Uma boinha excepcional também, gostei demais. Leve, confortável. Show de bola. Chicote de linha 0,40, que a gente também encontra lá na primeira divisão Fishing, tá? É um carretel de 600 metros de chicote 0,40, tá? Da JR. Então você vai fazer chicote pro ano inteiro aí. E se precisar, você põe na carretilha pra pescar no estilo goiano. Na ponta aqui, ó, uma boinha guia, também lá da primeira divisão. Nosso equipamento hoje, tudo primeira divisão, que a gente consegue achar bastante coisa. E o anzol, ó, chino 6. Chino 6 não, isso aqui é chino 4, ó. Não sei se vai andar pra vocês conseguirem ver direito aí, por causa do sol. Chino 4, por quê? A gente vai usar essa ração aqui, ó. Bruxaria do Gordinhos Iscas, tá? Essa tá da hora e ela tá vindo grandona. Então o que a gente faz? Aqui não pode usar antena, não pode usar EVA, essas coisas, que é um pesqueiro mais reservado, né? Então vem pra cá, mas não vai precisar porque pega muito peixe. Ó, olha o tamanho dessa ração e olha o tamanho do anzol. Ó, é do tamanho dele. Então a gente põe ela aqui, ó, vara do lado desse jeitinho aqui, ó, e ela vai boiar. Então essa raçãozinha boiando ali, os tambas vêm rapando a ceva e ela pega sossegado, cara. É um sistema muito bom. Eu já usei, os pesqueiros funcionou, mas aqui no Recanto é o sistema pioneiro que mais bate peixe aqui. Então vamos jogar a boia na água, ver se a gente tira mais uma barca igual essa que bateu agora, só pra coroar o início dessa pescaria. E ó, de manhã ainda, hein? Bora que bora. Rapaziada, peixe subindo lá na ceva. Cê é louco, mano. Recanto sobe demais, bicho. Olha isso aí. Ó, as boquinhas. Cê é doido. Fica. Rapaziada, vocês viram até o estouro dele, ó. Isso é louco, bicho. Sensacional, não tem nem o que falar. Isso aqui foi muito bom. Que estouro, que pancada. Que remexida na superfície que vocês viram. E ó, padrãozinho Recanto. Dando show, velho. Aí, ó. Aí, bateu em mim já, ó. Já vou escorregar aqui já. Já foi pago.
Esse tapetinho tem EVA aqui, não deixa o peixe se bater na grama. Todo cuidado que o peixe é pouco, ainda num lugar que o peixe é muito bem cuidado, por isso que é muito saudável. Então bora voltar ver se a gente pega mais umas porradas na superfície e se divertir porque o negócio tá louco. Nossa senhora, bicho! Nossa, na câmera aqui, ó. Nossa senhora, que imagem! Rapaziada, depois da sequência de porrada que vocês viram na superfície, esse é mais um que vocês acompanharam de perto, a pancada. E parece ser um peixe grande, cara. Tá muito legal a pescaria. O tempo deu uma nublada, então ficou perfeito, cara. Esse pegou bonito. Ração Boiano, bruxaria do Gordinhos Iscas. Anota esse nome aí, cara. Gordinhos Iscas. Entre em contato com eles, busca essa ração, porque não é só aqui que dá certo. Mas hoje, em especial, a bruxaria aqui nesse pesqueiro tá arregaçando, cara. Não dá tempo. Se o peixe estiver na serva, ele vai catar. Ela é grandona, você põe no anzol pequeno, ela boia. Batata, cara. Vocês puderam ver na superfície, na íntegra, como que o peixe tá comendo hoje, né? Então, não precisa nem falar muito, né? Só se divertir aqui, porque, cara, a parada tá muito sinistra hoje. Ó, olha isso aqui. Vai embora. Isso aqui que é gostoso, cara. Recanto do Pacu. Tava com muita saudade daqui, reduto de gigantes. O peixe tá comendo bem aqui no meio do lago hoje, tá? Não tô lá no fundão, perto da estrada. Mas, cara, tá sensacional isso aqui, bicho. Não tem jeito. Eu trouxe piramboia também do Gordinhos, pra ver se a gente pega pirarara e as pincacharas também, né? A gente vai pegar esse peixe aqui, tirar ele da água, pra encerrar essa matéria de superfície, tá? Que essa aqui foi destinada à superfície, a gente colocou um peixinho de fundo ali, porque daqui a pouco a gente vai fazer um negócio bem legal do estilinho goiano. Então, vamos lá, cara, trabalhar esse peixe aqui. A gente vai mostrar muita coisa legal pra vocês aqui, né? Já mostrou já. E só tem a melhorar. Deixa eu ver, vô. Cara, tomou um rumo lá pro meio do lago pra falar pra vocês, velho. Só que quem faz isso aqui no recanto é peixe bom, velho. Você é louco, mano. Você é louco. Será que é tampa? Vamos lá, que a gente já pegou peixe bom hoje, hein? Boião vem na flor da água caminhando bonitinho, cara. Coisa mais linda que tem, bicho. Vamos lá. Olha lá que o bagulho tá sinistro. Trabalhar esse peixe com toda a calma do mundo, porque eu quero tirar. Porque, ó, ó, tem tudo. Passei um grande peixe. Rapaziada. Grande. Pesou, hein? Esses acompanharam. Desde da batida na superfície, a briga. E agora, ó. Nossa senhora, pai. Tem que sentar com ele. Olha isso aqui. Oh. Parou, menino. Você já me bateu demais já. Só vou te mostrar rapidinho. Aí, ó. Ele tá batendo demais em mim, ó. O peixe daqui é saudável. E ó, olha isso aqui. Eu não vou perder tempo com ele aqui, ó. Vem, vem buscar o que tem. Escorregar ele aqui. Foi-se embora. O peixe aqui é muito saudável, ele bate demais na gente. Mas não adianta você ficar muito com ele fora d'água, não. É só curtir. Fazer isso aí que a gente faz, cara, não tem preço, não. A gente é coroado com tanto peixe grande, com tanto peixe legal. Imagens incríveis, explosões memoráveis. E não tem igual, cara. Eu quero agradecer você que ficou aqui comigo, viu esse. Acho que foram quatro ou cinco peixes que eu pus no vídeo. Mas para vocês acompanharam o que é a pesca de superfície no recanto com ração boiano, com a ração do Gordinhos Iscas, com a bruxaria lá que eu mostrei para vocês, com os equipamentos da primeira divisão Fishing, que não tem igual, cara. Não tem igual. O negócio é louco. Vem pro recanto, vem se divertir. Pesca de fundo, não vou nem falar para vocês que o negócio aqui é louco, velho. Louco. Deixei o pai brincando de fundo e não aguentou. Agora a gente vai começar a fazer uma pesca de estilo goiano. Então, se você não for inscrito no canal, se inscreve aí, para você não perder os próximos blocos dessa pescaria aqui no recanto, que tá sendo um show, cara. Certo? Bora lá.